queridos irmãos e queridas irmãs que nos acompanham aqui pela TV Nova Luz, nessa parceria com o Clube de Arte, com o Pool Brasil de Web Rádios, com a RAI, com tantas outras emissoras que nos transmitem e nos retransmitem. É uma felicidade enorme estar com vocês aqui mais um dia, em mais um programa Despertar Espírita. E hoje eu tenho uma surpresa para vocês, que na verdade a surpresa era para ser feita na semana passada, mas vocês nem acreditam no que aconteceu. Caiu um poste aqui na frente da TV Nova Luz e destruiu energia elétrica, internet, parou simplesmente tudo. Não foi o poste da gente não, da TV Nova Luz não. Foi o poste da rede mesmo, da rua, da rede elétrica da rua. Então, nós adiamos a nossa surpresa para hoje e eu queria falar para vocês que hoje nós vamos conversar aqui, vamos entrevistar a nossa fujona, nossa querida irmã Yasmin Madeira. Seja bem-vinda, minha irmã. Meu amigo querido, eu estou muito feliz, viu? Amigos queridos, eu estou numa alegria de estar aqui. É uma paixão, né? A TV Nova Luz é uma paixão, é um filho querido, né? Ou uma filha, não sei. Mas estamos assim muito felizes de estar aqui. Não sou fujona nada, É fujona, é Américo. fujona. Gente, eu Queria até não sou pedir, fujona. ó, vou pedir o pessoal de casa para colocar aqui no nosso chat se a Armin Madeira é fujona ou não, porque já está um tempão fugindo da gente. Queria dar as boas-vindas aqui aos nossos irmãos, os nossos queridos irmãos do chat da TV Nova Luz, Ederson Caetano, Síria Pires. Nosso Ederson fala assim: hoje o Américo não fica carente, pois estará ao lado da Yasmin. Fátima Mota, Rosângela Lira, Síria Pires, Ana Viana, nossa querida Rosângela Lira, Teodiceia Gomes diz: boa noite, somos todos anjos de luz. Nossa querida Síria Pires diz assim: esqueci, estamos eufóricos. Rosane Cruz Lira também, a nossa querida irmã Denise de Curitiba, mais uma trabalhadora aqui junto com o nosso irmão Ederson Caetano também. César dos Reis, nosso querido irmão César, sempre conosco aqui, um grande trabalhador da TV Nova Luz. Luiz de Aguiar fala boa noite, Américo, boa noite Yasmin, boa noite amigos. Nosso irmão Luiz Romeu, Roberta Pires, Rosângela, Luiz de Aguiar, nossa querida Cássia. Tantos irmãos aqui conosco, né? O César Pérez diz assim: é a fujona, quanto mais. É isso aí. Ainda acrescentou. Gente, assim não dá até o César. Até o César. E eu falei só a fujona. O César ainda acrescentou que é a fujona, quanto mais. Ou seja, pessoal, pesquisa aí o que é quanto mais, vai ver que é pior. Aquela fujona reiteradamente. Aquela que continua fugindo cada vez mais da gente. Mas a gente vai lá e puxa Yasmin de volta pra gente. Nós vamos hoje, então, meus irmãos. Ó, tem mais gente falando também, Luiz Romeu aqui, ó. Mais irmãos falando pra gente que a Yasmin é fujona mesmo. Nossa, Yasmin tenta fugir da gente de qualquer forma, mas a gente puxa de volta. Vamos falar hoje sobre o poder do pensamento e as visualizações terapêuticas. Nossa querida irmã Yasmin Madeira escreveu bastante aqui através do apoio da sua mentora. Aliás, você quer. Na verdade, você que apoia, né? Que ela que coordena tudo, né? Ela é que manda. Ela Ela é escreveu que um livro manda. e nós vamos falar muito sobre esse livro. Vamos falar sobre as vivências com Jesus. E antes da gente começar a falar direto do nosso livro, eu queria te perguntar o seguinte: como funciona o psiquismo humano? É, isso é muito interessante, porque o psiquismo humano, Américo, ele é muito complexo, né? Inicialmente se pensava que nós temos dentro de nós, e a nível de cognitivo e de emoções, apenas aquilo que as nossas experiências de quando nascemos até agora. Mas as pesquisas científicas vêm comprovando o que a doutrina espírita já fala há muito tempo. Nós temos um psiquismo de profundidade. Então, além da nossa consciência, que é aquilo que nós sabemos e administrar as memórias que vêm quando nós desejamos utilizar, nós mesmo essas, nós temos aquelas que vão para o inconsciente. Então, se eu perguntar para você o que que você comeu dia 12 de janeiro desse ano, você certamente Ah, no não meu vai caso eu lembrar, vou né? lembrar. Ah, não acredito, Como? Américo. Gente, olha, Porque eu Américo é como muito ovo todo diferente. dia. Não como mais carne. Ainda não consegui Sabiada. abandonar o ovo, então eu como ovo todo dia. Ah, mas então o ovo faz bem, tá ótimo. Então o Américo ele consegue, mas o comum dos mortais não vai conseguir.
Por quê? Essa informação está dentro de nós, mas a nível inconsciente, já migrou para o inconsciente, porque não é uma informação que a nossa mente acredite que nós vamos precisar. Então nós temos o que nós, a nossa consciência, o nosso inconsciente dessa vida e temos o inconsciente de vidas passadas. Isso para falar simplificadamente, porque se formos usar classificações mais aprofundadas, nós iríamos levar para mais de 10 níveis de consciência e inconsciência. Nós poderíamos colocar também, por exemplo, se quiséssemos, o inconsciente coletivo que Jung fala. O inconsciente coletivo é, quando o homem se levanta, todos se levantam com ele. Existe uma energia, uma rede que nos liga a todos a nível inconsciente. Mas não vamos buscar tudo isso, não. Para simplificar, eu acho que para o trabalho de hoje, que nós vamos fazer no nosso programa, é o suficiente a gente pensar que nós temos a nossa consciência, temos o nosso inconsciente desta vida e temos o inconsciente de vidas passadas. Tudo isso muito ativo dentro de nós. Isso tem alguma coisa a ver com aquele fenômeno da auto-obsessão? Olha, com certeza tem. Porque nós poderíamos chamar de auto-obsessão os nossos personagens, os nossos modelos disfuncionais do passado, que vira e mexe vêm à tona motivados por uma atitude ou por uma vivência indutora. Ontem mesmo eu estava dando como exemplo no Instituto Espírita Bezerra de Menezes, foi maravilhoso, nós autografamos muitos livros lá, fizemos um seminário de 3 horas, falando sobre este assunto. Eu quero mandar um beijo para o Fernando, para a Mariana, para todos os irmãos, a Bárbara, os companheiros lá que trabalham com tanto amor, nesta que foi a antiga federativa do estado do Rio de Janeiro. Então é um local bem grande que realiza há mais de 100 anos um trabalho fantástico. Que maravilha. Foi lindo, foi lindo. É uma casa que você entra, você sente o psiquismo do Cristo ali. Bem, mas então nós lá estávamos falando sobre isso, né? Que eu estou aqui tranquilamente conversando sobre Jesus, mas daqui a pouco eu posso sair e alguém vem e me agride ou me dá um chute. Ah, se você fugir da gente, a gente vai fazer isso. Se você sair, por exemplo, for sair do Brasil e abandonar a gente. Aí eu vou levar o chute. Aí vem à tona o meu gladiador, aquele personagem que ainda está disfuncional e que eu fui, um modelo de ser. E ele vem à tona, eu posso dar a autonomia para ele, posso deixá-lo agir como ele quer e ele vai fazer um estrago. E vai fazer um estrago mesmo. Ou eu posso dizer para ele, meu filho, não está mais na moda arrancar a cabeça. Não está mais na moda andar com espada. Vamos tomar uma outra providência. Vamos agir de uma outra maneira. Então eu posso ficar evangelizando esses personagens que vira e mexe durante o dia, vem à tona, ou posso deixá-los mergulhar e agirem por mim. Então, nós, olha como é que nós somos complexos. Nós temos a nossa personalidade atual, nós temos as personalidades do passado, que em virtude de atitudes ou eventos indutores vêm à tona, e nós temos a nossa individualidade, que é a resultante de tudo isso. É o ser que nós somos. Jung, Carl Gustav Jung, esse grande psiquiatra, que criou a psicologia analítica, ele dizia assim: para que nós consigamos ver a luz, nós precisamos olhar para a nossa sombra. E o que é olhar para a sombra? Como botar isso no dia a dia? É interessante nós pensarmos nisso. Como é que eu vou olhar para a minha sombra? Porque às vezes as coisas ficam muito na filosofia, mas o como a gente fica sem saber. Tá bom, até aceito, mas como é que eu olho para essa sombra? Olhar para a sombra é, desde manhã cedo, observar aqueles esgares que vêm de mim diante de uma fala inadequada. Olhar para tudo que eu percebo em mim que é disfuncional. E perceber que faz parte de um modelo sombrio lá de trás, que pode ter até tido a sua funcionalidade em outras circunstâncias, mas que atualmente é disfuncional. Então, quando eu fico sempre me observando
conforme nos recomenda Santo Agostinho, lá na pergunta 919 do Livro dos Espíritos, se eu ficar sempre me observando, eu estou olhando para a minha sombra e estou caminhando para a luz. Maravilha. Em algum momento essas personalidades, de certa forma, nos conduziram à frente, né? Elas foram importantes. É, né? Com certeza. Não Sem é tirar, dúvida, né? Por exemplo, não é acabar com o gladiador que eu fui. Aproveitar a energia que ele tem, a força, a perseverança, a luta. Dá para a gente fazer um paralelo com Saulo de Tarso? Não é mesmo? Exatamente. Dá. E como dá para fazer um paralelo com o Saulo? Porque, né, quando ele, na verdade, ele tinha toda aquela energia, né, para perseguir os cristãos e para fazer todas aqueles equívocos, vamos colocar assim, que ele cometeu, no momento que ele se converte ao cristianismo, ele usa toda essa sua energia para defender o Cristo, né, para levar... Uhum. Então ele não quis acabar com o Saulo, Paulo não quis acabar com o Saulo, ele aproveitou a energia do Saulo, a perseverança do Saulo para caminhar e se transformar no Paulo que ele foi. Então é isso, nós não temos que acabar com os personagens, os modelos antigos, nós temos é que evangelizá-los e aproveitar tudo de bom que eles nos podem trazer. Que maravilha, a nossa querida irmã Denise, ela está falando assim, amigos, quem puder ajudar na divulgação da TV Nova Luz, ela bota aqui o e-mail para a gente. Então, queria te pedir para você falar um pouquinho sobre isso, sobre a divulgação da TV Nova Luz e a importância, né, dos irmãos ajudarem nessa divulgação. Ah, gente, olha só, às vezes a gente não se dá conta de como nós podemos participar dos projetos. Quando eu vou fazer palestras fora do Brasil, e ontem mesmo, dentro do Brasil também, ontem mesmo as pessoas vêm, né, sempre nos agradecer com extremado carinho, com lágrimas nos olhos. Por quê? Porque a TV Nova Luz, ela tem o ideário, é um projeto que deseja ser uma casa espírita virtual. É diferente de uma web TV que transmite vídeos, palestras, seminários. Nós aqui, as pessoas que nos procuram, nós temos uma reunião de desobsessão para onde nós encaminhamos os nomes das pessoas necessitadas. Nós temos acolhimento fraterno. Nós realizamos uma reunião de radiação em prol das pessoas que estão precisando. As pessoas que chegam muitas vezes de fora, vêm até nós, são atendidas aqui na casa. Então é diferente, não é uma web TV tradicional. Nós somos uma casa espírita. Dentro daquilo que nós podemos fazer, nós somos uma casa espírita virtual. Então isso faz a diferença. Não somos melhores nem piores, mas cada uma tem a sua vocação. A nossa é essa. Então, quando você divulga a TV Nova Luz, você está deixando em maior visibilidade esse projeto. E esse projeto, ele ajuda muitos companheiros que já tentaram suicídio, que chafurdaram no vício, que tiveram dificuldades N na vida, não apenas no lado cognitivo, mas no acolhimento também, nos trabalhos internos da mediunidade. Então, gente, a todos nós que pudermos, vamos colocar sempre o like, vamos compartilhar, vamos nos inscrever no canal, porque isso vai ajudar muitos companheiros a nos acessarem. Que maravilha, minha irmã. Olha só, a Luciana da Conte fala assim, boa noite, meus irmãos Américo e Yasmin, estou aqui em Recife com a minha mãezinha, vim fazer uma cirurgia no dente. Mesmo assim, ela não deixou de assistir a gente. Olha que legal. Que legal. Ela diz assim, amamos o seu livro Vivências com Jesus. É maravilhoso. Eu queria aproveitar o gancho dela e perguntar o seguinte. Lá no livro a gente entende o que é a diferença entre oração, meditação, a gente entende, e visualização? Ah, com certeza. Porque a Maria Clara sempre nos ajudou muito com relação a isso. Essa mentora e orientadora do livro e orientadora da nossa existência e das atividades aqui na nossa casa espírita. Então, a Maria Clara, ela conversa conosco dizendo que na oração é o arrobo no qual você fala com Deus. E já existe tradicionalmente essa explicação. Enquanto que quando você medita, você acalma a sua mente para uma integração com o pensamento divino.
A meditação, ela pode se dar de várias formas. Existem várias técnicas de meditação. Tem meditação que você faz andando, tem meditação que você faz tentando neutralizar os pensamentos, o que é mais difícil. Tem a meditação que você faz acalmando o corpo e relaxando. Existem muitas técnicas. A visualização, ela nos coloca sugestões de situações, de encontros. E quando Maria Clara sugere no livro Vivências com Jesus, sempre uma visualização terapêutica após o estudo de um assunto, é porque nós não somos apenas seres cognitivos, nós somos seres emocionais. Se fôssemos apenas cognitivos, nós já teríamos resolvido muita coisa. Por que que um médico, por exemplo, que já dissecou cadáver, que sabe como é que fica terrivelmente prejudicado um pulmão, por que que ele fuma? Porque existe um lado emocional ali precisando de ajuda. Então, nós precisamos trabalhar questões emocionais. E com a visualização terapêutica, essas questões são trabalhadas. Ela nos explica que quando nós visualizamos Jesus, nós nos ligamos ao psiquismo do Cristo, que é um espírito puro. Então, nós não temos como entender a capacidade do Cristo de nos atender individualmente, mas esse atendimento individual se dá. Então, podemos ser aos bilhões entrando em contato com ele no mesmo segundo. Ele vai nos ajudar e vai nos atender individualmente com o seu psiquismo divino. Porque existe uma ligação muito especial entre nós e Jesus, por ser ele o pastor das nossas almas, por ser ele o grande condutor desta grande família humana que realiza o seu processo ascensional aqui neste orbe que é, na realidade, coordenado e orientado por ele. Que bom, minha irmã, olha só. A Marinalva Mello, ela faz um comentário, eu queria que você encaixasse na nossa entrevista no que você acabou de falar agora. Ela diz assim: Yasmin, depois que você mostrou a foto da sua mentora Maria Clara, aquele dia lá que você botou a fotozinha no sofá do seu lado, toda vez que você diz o nome dela, ela vem à minha mente. Olha que coisa interessante. Quando você visualiza, por isso que eu coloquei, gente, aproveitando que eu estou lá em casa, né? Aproveitando a situação e o quadro ainda está lá. Aproveitando que ela está nesse período entre uma fuga e outra. Entrou uma fuga. Depois nós vamos conversar bem sobre isso. Me pergunta sobre isso, que fugas são essas, né? Então, eu disse, não, eu tenho que aproveitar, enquanto eu estou aqui, o quadro está aqui, eu tenho que mostrar. É um quadro que tem uma energia vibratória muito grande, porque ele foi pictopsicografado. Então, ele tem uma elaboração magnético-espiritual ali. E ela impregna de amor, né? Quando nós pensamos nela, também vem à minha mente o quadro, e é como se fosse assim uma forma interdimensional de acesso a esse coração tão crístico, tão bondoso, tão amoroso, que envolve com o seu amor uma família imensa. Se você traz esse carinho, se você foi tocado pela Belinha de Clara, é porque você já faz parte dessa família há muito tempo. E eu não tenho dúvidas que todos nós que fomos reunidos aqui na TV Nova Luz, você que está participando do chat, a Gisela que está hoje aqui conosco, nos premiando com a sua presença, o Diego, o Cassiano, todos nós fazemos parte desta família, desse coração bondoso, maravilhoso, e do professor Eurípides também. O que é mais bacana é isso, né? Que a gente vê aqui no chat as pessoas conversando entre si. Às vezes tem um irmão que está com dificuldade em alguma coisa, ele desabafa aqui, uma irmã desabafa, eu estou passando por isso, e vem os outros, consolam. Então, de fato, hoje a gente pode dizer que a TV Nova Luz é essa casa espírita virtual, e eu me arrisco a dizer que as pessoas que participam são essa família espiritual Nova Luz, não é isso? Com certeza, e é isso que os benfeitores falaram quando nós estávamos iniciando esse projeto. Nós dormíamos e acordávamos com esse projeto da TV Nova Luz na cabeça, e a orientação dos benfeitores era exatamente essa. E eu não tenho dúvidas que no chat se faz
um atendimento, como a gente faz o acolhimento fraterno na casa espírita, é feito pelos companheiros do chat. Muitas vezes, todos vocês que estão nos assistindo, vocês fazem parte integrante desse projeto, não temos dúvidas disso. Nosso irmão Paulo de Tarso, no nosso Facebook, diz assim: boa noite, irmãos, parabéns pelo carinho transmitido, muita paz. Eu acho que é isso que a TV Nova Luz faz, né? Transmite carinho através da internet. A Luísa Aguiar fala assim: sou grata à TV Nova Luz por tantas bênçãos e tanta energia recebida de todos esses programas. Aliás, meus irmãos, não fiquem só no Despertar, tá? O pessoal que não conhece ainda, a gente tem uma grade maravilhosa de programa, temos um programa muito acolhedor também, que é o Jesus Cuidando de Você no sábado. Temos a Gênese com o nosso querido irmão Cláudio Conte. O Evangelho no Lar e o Evangelho, como é que faz? Ah, o Evangelho, né? Olha só que maravilha. Gente, todo domingo, né? Todo domingo nós temos um Evangelho no Lar e é muito assim, é um programa que deseja ser algo bem despojado. É, nós todos juntos, vibrando em prol das nossas situações, iluminando a semana com muita energia, já prevendo as situações, os desafios, nós já vamos inundando de luz cada dia da semana como se fosse um degrau. E vamos vibrando pelo mundo, porque nós temos um poder mental que não fazemos conta do que temos. Quando nós abrimos uma ideia mental, quando nós visualizamos uma situação positiva, nós estamos trazendo do não manifestado para o manifestado essa energia orientadora. Então nós já estamos criando uma realidade, é assim que se começa a criar. Então, tudo fica muito mais fácil, tudo acaba fluindo melhor. Então, esse nosso Evangelho no Lar tem a missão de nos fazer conhecer mais o Evangelho de Jesus, congregar mentes e corações e potencializar essas energias que podem realmente alterar as vibrações do planeta. Existem pesquisas a respeito disso. Uma vez fizeram uma meditação em Nova York, então as estatísticas comprovaram que durante o período da meditação, os níveis de violência baixaram incrivelmente. E foram feitas essas experiências várias e várias vezes para comprovar que não foi por acaso. Então, meus irmãos, quantas pessoas são detidas num ato de crueldade, detidas num projeto de suicídio, detidas numa ação ruim, no momento no qual nós estamos em oração. Olha, é incrível como a espiritualidade aproveita esses momentos. Que bacana, eu estava aqui lembrando, não sei se os irmãos de casa todos assistiram, mas nesses Evangelhos no Lares, inclusive, nesses Evangelhos, inclusive tem a visita de alguns animaizinhos, né? O nosso último Evangelho teve a visita do morcego, né? Gente, eu moro num local tão, assim, é perto daqui, né? É um pouco mais 5 minutos daqui, no Recreio dos Bandeirantes, mas é início de uma reserva florestal, nem pode fazer construção depois da minha casa, sabe? Assim, nos fundos já não é pode quase mais. No limite, né? É no limite, praticamente. Então, entra aqueles, mas era um morcego, gente. Não era aquela borboleta, que muitas vezes é azul ou negra, grandona, não. Era um morcegão mesmo, batendo asa. Ele entrou pela janela e veio na minha direção. Mas ele só queria oração. Eu acho que sim. Mas os benfeitores me ajudaram a não ter muito medo, né? Porque eu tenho medo. Eu tenho medo de rato, eu tenho medo de barata. Eu não sei se é um medo ou uma rejeição. Alguma coisa acontece aí comigo que eu não me sinto muito à vontade. Então eu tendo que falar e vendo aquele morcego tentando vir. E ele fazia as voltas assim. Foi espetacular. Foi uma experiência tanto. Que bacana. É para testar o autocontrole, né? Ah, é. Nossa. Porque imagino você ali na frente da câmera, é? Tentando fazer o evangelho e o morcego sobrevoando. Nossa, mas é incrível. Aí quando eu penso que ele já tinha ido embora, eu disse, ah, ele foi, porque eu me distraí falando, ele sumiu da visão, daqui a pouco vem a minha mãezinha, socorro! Aí ela esbarra na câmera. Gente, foi de tudo. E eu tava do outro lado tentando cortar e não conseguia. Tá vendo? Eu vi que você tentou, né? Mas deu certo. Depois deu para ajustar a câmera. Ficou tudo legal. Minha irmã,
como é que a gente faz para meditar? Olha, a meditação é algo muito natural, porque conforme alguns livros colocam, parece que você tem que exercer um autodomínio tão absurdo que as pessoas desistem antes de começar. Então, meditar é relaxar inicialmente, é você começar a colocar a atenção nas narinas, porque é a forma de você mais rapidamente começar a mergulhar dentro de você. Porque nós fomos habituados a só olhar para o lado de fora. Mas quando nós começamos a colocar a nossa consciência, utilizando-a como um instrumento de observação, e começamos a observar a nós próprios, a partir do ar que entra e sai das narinas, depois nós vamos observando a musculatura do nosso corpo, depois nós vamos observando como está o nosso peito, as emoções que estão vindo. Isso faz de imediato um efeito calmante, equilibrante. Existem agora, por causa do PET scan e outros mecanismos de análise dos efeitos no corpo humano e no cérebro físico, a meditação, existem dados assim fantásticos de curas, ativa o processo imunológico, ilumina a nossa mente, a nossa memória. Há lados do cérebro, ângulos cerebrais que tratam de pensamentos mais elevados, como a compaixão, eles começam a ser mais nutridos. E o efeito é extremamente benéfico, tanto para as nossas emoções, quanto para o nosso corpo físico. A grande questão é que o grupo encarnado na Terra atualmente, Américo, nós temos uma dificuldade. A gente não tem perseverança. Então, nós podemos até usar o maquinário aí, podemos botar o celular para nos avisar. Quando a gente quer mesmo, a gente consegue, né? Mas a gente se interessa durante pouco tempo e depois vai caindo no desinteresse mais tarde. Mas se nós conseguirmos fazer 10 minutos por dia, e eu acho que todo mundo consegue se organizar de forma a ter 10 minutinhos para isso, nós vamos mudar a nossa vida por completo já a partir do primeiro mês. Estudos existem que se a gente fizer continuamente durante 21 dias uma atividade, a nossa mente integra aquela atividade. E aí ela mesma nos lembra de realizá-la. Então, vamos fazer a visualização ou a meditação durante 21 dias e a gente vai ver como isso vai mudar a vida da gente para melhor. Que maravilha. Olha só o que estão falando aqui com a gente. A Rosângela Lira, lá no Facebook, diz assim... É exatamente por conta desse carinho que todo ano eu visito a TV Nova Luz para abraçar os meus amigos. A Bruna Ribeiro fala assim, esse canal é muito especial, principalmente porque tem alguns municípios brasileiros que não têm centro espírita. E aí podemos aprender muito com vocês. Isso realmente é uma realidade, né? Gente, tem pessoas maravilhoso longe, isso que ela tá falando, de centros espíritas. É verdade. E a gente vê isso muito fora do Brasil. Não tem casa espírita suficiente para a quantidade de pessoas que já gostam, que já são espíritas, ou então para os simpatizantes. Nós não temos. E fora do Brasil, realmente a quantidade é muito pequena. Na Europa... E é um dos motivos pelos quais a gente acaba indo para lá e tem uma atenção muito grande para isso. Realmente há uma quantidade ínfima de casas espíritas. E muitas casas espíritas não realizam as reuniões mediúnicas, que realmente devem ser feitas quando há uma certa segurança, quando as pessoas se sentem preparadas para isso. Porque reunião mediúnica, sem um estudo longo, prévio, é perigoso. Porque abre campos magnéticos, até em virtude da grande quantidade de médiuns presentes, né, abre campos magnéticos que podem ser utilizados por espíritos obsessores. E nem todo espírito obsessor diz assim, oi, sou obsessor. Não, tem muitos que não têm nenhum pudor de falar do nome de Deus para tentar cativar a nossa confiança e depois começar a injetar coisas erradas aqui. Coisas equivocadas ali. São obsessores, ali. Não são burros, né? Não, pois ele é. Ele sabe, se ele falar sobre obsessores, é claro, vai correr. É claro.
Quando o espírito chega numa reunião mediúnica já gritando, ou então já se colocando, né, com raiva, é muito fácil, no sentido de que a gente vai envolver, mas já sabemos com quem nós estamos lidando. Mas quando a gente não sabe, é igualzinho na Terra. Quando você lida com uma pessoa hipócrita, que na frente te trata de um jeito, nas costas te trai, fala mal, é uma pessoa muito mais perigosa, porque você não sabe direito quem é ela, não é? Então, existem muitos desse estilo no mundo espiritual. Por isso, a gente entende que a escassez de reuniões mediúnicas por aí, né? Minha mãe está falando assim, a risada da Yasmin é contagiosa. Ah, obrigada, querida, obrigada. Yasmin, eu quero saber... para Vera Nunes, que é uma querida. Nós conseguimos encontrar o Américo, esse amigo tão querido e dedicado. Foi ela que fez o nepotismo. Não, não existe nepotismo, não. Analisamos muito o Américo, começamos a chamar o Américo, a mãe do Américo, olha, o meu filho faz palestra e eu... Vamos ver. E aí, gostei muito, gostamos, avaliamos e vimos que o Américo, ele tem um traço de carinho com as pessoas, é uma pessoa muito atenta ao coração e além de que é um profundo estudioso da doutrina dos espíritos. Então, encaixou perfeitamente bem, é um grande comunicador, que estamos isso aí. Viram que não tinha, olharam e falaram assim, não tem outro, vai ao Américo. Não foi assim não, meus irmãos. Yasmin, quero saber muito mais sobre o livro Vivências com Jesus, quero que você fale para a gente um pouquinho mais sobre meditação, que fale sobre perdão, auto-perdão, que fale para a gente o que está escrito no livro sobre Jesus, esse grande irmão nosso, mas a produção está falando para a gente, que está na hora do nosso intervalo. Então, queria pedir vocês aí de casa que aguardem alguns minutinhos. Aproveitem, enquanto está tocando a nossa música aí, aproveitem para compartilhar muito esse vídeo. Bote no Facebook, WhatsApp, Instagram, YouTube, Gmail, onde você puder. E compartilhe bastante para mais irmãos estarem aqui junto conosco, participando desse nosso encontro, dessa nossa casa espírita virtual, que é a TV Nova Luz. Então, até daqui a pouquinho, daqui a alguns minutos. Um beijo. Tudo que envolve meu caminho é sinal de esperança. Quando caio, me permito erguer o coração. Pois então, como uma criança aprendendo a lição, correndo os mesmos riscos, não teme o crescer. Faz seu novo dia e deixa acontecer. Sua alegria é viver. Tudo que envolve minha vida é procura de harmonia. Mesmo quando surge a tristeza, não me deixe abater. Sendo assim, quero ser criança, sem medo de mim. Quero entrar na dança e nada temer. Fazer meu novo dia e ver acontecer toda a alegria de viver em paz. Tudo que envolve meu caminho é sinal de esperança. Mesmo quando surge a tristeza, não me deixo abater. Pois então, como uma criança aprendendo a lição, correndo os mesmos riscos, não teme o crescer. Faz seu novo dia e deixa acontecer. Sua alegria é viver assim. Quero...
quero ser criança, sem medo de mim. Quero entrar na dança e nada temer. Fazer meu novo dia, me ver acontecer. Toda a alegria de viver em paz. Em paz. Em paz. Obrigado. Olá, queridos irmãos, queridas irmãs que nos acompanham aqui pela TV Nova Luz. Sejam todos muito bem-vindos. A gente conversava aqui no intervalo sobre algumas questões do Espiritismo e principalmente sobre morcego. Que teve uma irmã nossa aqui que falou que foi um morceguinho do bem, que queria, na verdade, participar do Evangelho. E é verdade, o morcego foi lá participar e foi espantado. Achou absurdo a Yasmin ter espantado o morcego lá de dentro. O nosso Luiz Carlos fala assim, ó, eu percebo que o Américo gosta da risada da Yasmin e ele fica estimulando mais, é isso aí mesmo, fica estimulando. Minha irmã, fala pra gente o seguinte, qual é a história desse livro, do Vivências, como é que ele surgiu, a necessidade dele, a ideia de criar esse livro, como é que funciona? Esse livro começou, né? Pois é, ele começou porque eu passei anos escrevendo para a revista Cultura Espírita. E aí, os artigos da revista eram muito inspirados pela Maria Clara. Então, quando surgiu um momento no qual eu vi que já tinha o suficiente, eu pedi permissão e aí ela disse, não, vamos fazer um ajuste. Então, a gente quase que reescreveu muita coisa sobre a orientação dela. Não é uma psicografia, não. Ela vem com as ideias e eu vou fazendo. Eu vou ajustando, e ela vem com as ideias das visualizações terapêuticas. Então, nos capítulos, para cada reflexão, existe um momento no qual você trabalha as emoções através da visualização terapêutica, que, aliás, é uma técnica utilizada por Jesus, Américo. Jesus, quando ele propunha as parábolas, ele estava criando na mente das pessoas as imagens das histórias que ele contava. Então, na realidade, isso é visualizar. Então, a nível inconsciente, aquilo ia penetrando de uma maneira maravilhosa. Não é à toa que chegou aos dias de hoje. Então, quando nós estamos visualizando, e ela propõe sempre uma ida a um lugar seguro, onde você encontra Jesus, onde são realizados tratamentos, onde você encontra a sua criança interior, onde você encontra os seus pais, você vai trabalhando questões internas, inconscientes, que nem sabe que tem. E vai ajustando muita coisa dentro de si próprio. Foi um livro que pretende, então, não apenas atuar no estudo, mas também na emoção. Que maravilha. Esse livro tem alguma história legal enquanto você estava escrevendo? Aconteceu alguma coisa engraçada, alguma situação difícil? Como é que foi? Em relação a você, não ao livro. Ah, a mim está ótimo, né? É interessante que todos os livros, eles são muito amparados pela espiritualidade, mas nós possuímos sempre algumas dificuldades na caminhada para que ele possa vir a lume, né? Então, nós já recebemos muitos convites, até esgotar em determinados momentos, em federativas querem adquirir, ele esgota e a gente não consegue achar o livro. Então, há sempre muitas situações assim. Mas, na realidade, o que mais me comove é o amparo da espiritualidade a todos nós e como as pessoas falam sobre a repercussão desse trabalho na vida delas, o trabalho das visualizações terapêuticas. Quando eu estive em Portugal, uma senhorinha veio falar comigo, depois de uma palestra, dizendo, olha, eu moro no interior, eu vim de longe para dizer que eu estava lendo, eu consegui essa leitura e mudou muita coisa na minha vida, eu estava com ideações difíceis e acabei alterando o meu comportamento.
Outros vêm falar também da TV Nova Luz, né? Muitos companheiros vêm até nós para falar da mudança na vida deles, porque eles agora sentem-se acompanhados pela TV Nova Luz. E isso é extraordinário, né? O livro nos ensina alguma coisa? O que eu aprendo com a leitura do livro? O livro, ele nos ensina, primeiro, que existe toda uma possibilidade de nos ligarmos ao psiquismo do Cristo, que ele está muito mais próximo de nós do que nós imaginamos. Outra coisa que ele fala, ele vai nos explicando paulatinamente como essas visualizações, elas devem ser feitas e o efeito delas na nossa vida. E ele vai trabalhando dentro de nós a nossa possibilidade de irradiarmos luz para as pessoas, para as situações, explicando que todos os desafios que nós passamos, eles podem ser resolvidos em vários níveis. Se eu estou com uma dificuldade muito grande, Américo, e eu sei que eu vou enfrentar uma situação lá na frente, ou se eu estou com dificuldade com alguém, eu posso começar a trabalhar isso a nível energético e a nível emocional, através das visualizações, até chegar no nível físico. Então, eu posso encontrar-me com Jesus no lugar seguro da minha alma, como bem orienta o livro, e envolver determinada pessoa com as energias do Cristo, ou envolver determinada situação. Então, se eu começar a fazer isso, as coisas vão, no mundo material, os nós vão se desfazendo. Então, nós temos o poder de irradiar. Nós temos o poder de, nesses momentos da visualização, criarmos uma realidade positiva e alterarmos o rumo de determinados acontecimentos. E isso a gente faz muitas vezes sem querer. Eu conto em algumas das minhas palestras da história de um amigo nosso que nos ensinou a fazer as visualizações terapêuticas e a quem eu agradeço muitíssimo, que foi o Ailton da Silveira. Foi presidente mais de 30 anos numa casa espírita e ele estudou a respeito e me passou essa técnica que depois com a Maria Clara a Maria Clara foi orientando, na realidade aprofundando esse processo para o livro e para grupos maiores. Então ele disse que certa feita entrou no trabalho dele um jovem novo, e toda vez que ele olhava para aquele jovem, no trabalho dele, não era na casa espírita não, ele via a figura da Nossa Senhora da Aparecida. Eu acho que alguns de vocês já devem conhecer essa história, mas eu acho que você não conhece. Eu não conheço. Pois é. Mas é muito interessante. Ele era vidente, já desencarnou. Então, toda vez que ele olhava para o rapaz, ele via Nossa Senhora da Aparecida. O rapaz levantava e ia ao banheiro, ele via Nossa Senhora da Aparecida. O rapaz ia tomar cafezinho, ele via Nossa Senhora da Aparecida. Aí ele ficava, meu Deus do céu, que coisa estranha esse rapaz. Aí teve um dia que ele não aguentou a curiosidade e perguntou para o jovem, meu filho, olha só, você é devoto de Nossa Senhora da Aparecida? Aí o rapaz olhou para ele assim, eu nem sou católico. Ah, quem é devoto de Nossa Senhora da Aparecida? É minha mãe. Ela diz que todo dia ela reza para que Nossa Senhora da Aparecida fique na minha frente. Olha só que graça. Então, na realidade, é o poder que nós temos de irradiar. Com certeza, Nossa Senhora da Aparecida não estava na frente do rapaz andando para lá e andando para cá. Mas havia uma forma pensamento... Criada pela mãezinha dele. E essa forma pensamento, com certeza, estava ligada... ao psiquismo de Nossa Senhora e tinha o potencial, a qualidade de proteção. Allan Kardec, Américo, na Gênese, explica muito isso, que nós podemos irradiar energia, porque nós estamos imersos no fluido cósmico universal, que é a matéria elementar primitiva. Então, quando nós pensamos em alguma coisa, nós criamos. Quando nós desejamos nos encharcar de energias positivas, nós nos abrimos os centros de força.
integramos essa energia e nós podemos expandir essa energia para as situações, pessoas, para ajudar o planeta. Quanto mais nós exercitamos isso, mais os nossos centros de força se abrem e conseguem canalizar maior quantidade de energia. Então, isso é fantástico. Então, quando uma avó, uma mãe diz assim, Deus te abençoe, meu filho. Quando a gente diz assim, ah, que a luz de Deus te envolva. Quando a gente pensa numa luz linda, protetora em torno dos nossos amores, nós realmente estamos criando uma realidade protetora para essas pessoas que nós amamos. Ó, a Enira Feula fala assim, é muito amor envolvido aqui nesta rede, é muita luz. Temos mais um companheiro nosso aqui, o trabalhador da TV Nova Luz, nosso querido Arner, também no chat aqui. E a nossa querida Bruna Ribeiro, ela faz uma pergunta aqui. Já vou ler a pergunta dela, mas eu queria te perguntar, antes da gente passar para a Bruna Ribeiro aqui, já que você está falando dessa nossa força, né, esse poder da nossa mente, quais são os principais empecilhos, as principais dificuldades em se exercer esse poder da mente? É, as principais coisas que nos atrapalham. É excelente essa pergunta. Na realidade, nós vivemos quase que numa hipnose. É uma hipnose coletiva, assim que nós nos demos conta disso. Porque nós temos a televisão, nós temos as atividades corridas do dia a dia. E se nós não tivermos um real interesse e um foco, nós nos perdemos daquilo que é realmente essencial para a vida da gente. E ficamos vivendo na fantasia da existência. Apenas comendo, bebendo, dormindo, tendo sexo, comprando a roupa que eu quero, comprando aquilo ali. E aí a gente se perde do significado, do propósito. Nós somos seres do mundo espiritual, criados por um ser divino que nos ama. Deus é um ser vivo, um ser vivo, que é para nós como a mãe, o pai, que nos ama infinitamente. E nós podemos exercitar essa integração com este ser que envolve todas as coisas. Nós nele vivemos, nele habitamos. Mas é como se isso não existisse. Então, se nós acordarmos de manhã, se nós conseguirmos, pela manhã, ao acordarmos, e eu repito sempre isso, porque Maria Clara sempre foi muito firme comigo nisso, se nós conseguirmos evocar a presença deste ser que é vivo, atuante, que é puro amor, que é inteligência suprema, que é a razão e o propósito de tudo, se nós evocarmos num ato de amor este ser, nós estaremos abrindo, porque temos o livre-arbítrio, nós estaremos abrindo os nossos processos conscienciais para integrarmos-nos a ele. E aí nós vamos aos poucos tendo mais foco. Nós vamos sendo menos influenciáveis por toda essa mídia, por todas essas questões do corre-corre do dia a dia. E aí, meus irmãos, com atenção e colocando esses 10 minutos, fazendo uma leitura edificante, indo na casa espírita, aqueles que podem, para receber o passe. O passe é importantíssimo. Porque neutraliza energias perturbadoras que a gente suga dos ambientes onde nós vamos. Então, se nós realmente prosseguirmos nesse propósito, nós com muita certeza iremos aproveitar com felicidade esse curto período que nós temos encarnados aqui. Eu tenho uma das filhas, hoje ela ligou para mim dizendo que ela não estava se sentindo bem. É a minha menor, que é muito médium, mas ela tem uma mediunidade, é uma mediunidade que a projeta fora do corpo. Então, hoje, por exemplo, quem tinha uma mediunidade assim era a Dona Ivone do Amaral Pereira. Ela é médica, já fez vários exames, não se trata de um problema orgânico. Mas ela, por exemplo, hoje ela acordou com um lado esquecido, o braço esquecido. Quando ela tem umas crises mediúnicas, ela anda e ela consegue enxergar desse lado, como se a cabeça estivesse projetada para o lado, apesar da cabeça física estar para frente.
Se ela se desdobra em determinados locais de trabalho, e ela trabalhou porque ela era neurologista em lugares onde pessoas que têm problemas mentais graves estão, ela vê os espíritos obsessores de olhos abertos, ela vê as pessoas envolvidas com entidades perturbadoras. E isso é muito difícil para a pessoa continuar com uma certa sanidade, tendo essa capacidade de ver, né, quase que o tempo todo. Isso gera uma perturbação incrível. Por isso, tem pessoas que têm mediunidade num nível que nós dizemos assim: vá pelo menos uma vez por semana na casa espírita, esgota a energia mediúnica na reunião. Porque se não tiver participantes de reunião mediúnica, vá na palestra pública, que os benfeitores retiram esse excesso ectoplásmico. E aí, retirando esse excesso ectoplásmico, você consegue ter uma semana mais tranquila. Porque nós produzimos, assim como produzimos suor, né? Enfim, assim como nós produzimos elementos, nós produzimos ectoplasma. E esse ectoplasma, se não for direcionado, ele acaba causando dificuldades em nós. É o caso dessa minha filha. Então, a gente precisa ter um cuidado muito grande. Nossa irmã Bruna Ribeiro, ela pergunta assim: se o passe virtual é um exemplo de visualização terapêutica? É, e tem efeito, sim. O passe virtual tem efeito, dependendo da sua possibilidade de entrar realmente em estado de paz, em estado de harmonia nesse momento. Então, cada um vai receber de uma maneira, mas as irradiações são efetivas. Minha irmã, fala para a gente o seguinte: no livro eu consigo também encontrar de alguma forma uma maneira para eu me ajudar em termos de me liberar das minhas mágoas, de promover o perdão ao próximo e o auto-perdão, eu consigo de alguma forma? Ah, nós trabalhamos sob a orientação de Maria Clara, uma meditação, uma visualização terapêutica que é muito significativa para essa situação do perdão e do auto-perdão. Porque todos nós, a ciência já comprovou o quanto é importante a questão do perdão. Então todo mundo quer perdoar. A maior parte das pessoas que eu conheço, elas querem perdoar. A grande questão é como. Ontem mesmo nós fizemos uma visualização terapêutica de perdão, e antes eu estava dizendo, eu tive uma experiência que eu achava que tinha perdoado determinada pessoa, e aconteceu de eu acordar um dia, tendo tido um sonho com essa pessoa a noite inteira, eu falando de dedo em riste com a pessoa, conversando, e aí acabamos nos entendendo e nos abraçando. Eu achava que tinha perdoado ela há muito tempo, mas aí não. Foi naquele sonho, e eu acordei com uma prima dizendo para mim, assim, ligando para mim, dizendo: olha, ele acabou de falecer. Então eu não tenho dúvidas que os benfeitores nos fizeram reencontrarmos-nos, realizar um reencontro, para que antes dele voltar à pátria espiritual, nós pudéssemos equacionar essa situação. Então, eu achava que já tinha perdoado, mas no fundo não tinha. E foi uma das perguntas que eu fiz para Maria Clara, numa reunião mediúnica aqui. Senhora, quando é que eu vou saber, então, que eu perdoei? Porque eu imaginava que tinha perdoado, mas não tinha. Como é que eu vou saber que eu perdoei? E aí, a senhora disse para mim assim: que eu vou saber se perdoei ou não quando eu rememorar a situação e não sentir raiva da pessoa. Eu sentir tristeza, lamentar o acontecimento, mas não ter vontade de revidar, de ter uma revanche, de que a pessoa sofra. Mas apenas, é lógico, uma tristeza natural pelo acontecido. Então, meus irmãos, para chegar a esse ponto de termos apenas uma tristeza e não uma vontade de revanche, a visualização terapêutica, essa, por exemplo, que está no livro, é de uma grande valia. E é bom nós pensarmos o seguinte: lá em Kardec, no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo que trata do amai os vossos inimigos, Kardec explica claramente que é lógico que o coração
bate diferente quando você está diante de um amigo e quando você está diante de alguém que você sabe que pode te prejudicar. Então é da própria natureza que nós não tenhamos a mesma ligação com um amigo que nós com um inimigo que nós tenhamos com um amigo. Era claro e patente isso. E outras pessoas dizem assim, mas se eu me lembro é porque não perdoei. Não se trata de lembrar ou não, porque como eu vou tirar essa lembrança da minha cabeça, do acontecido? A questão é liberar essa lembrança das energias da mágoa, das energias do ressentimento, das energias da irritação, da vontade de revanche. Como é que eu vou liberar essa lembrança dessas vontades, dessa energia que está integrada a ela? Através da visualização, através da oração, através da prática do bem, porque a prática do bem ela faz uma explosão energética dentro de nós, nos dá uma potência, uma vitalidade que nos faz alcançar níveis de maturidade mais rapidamente. E aí tem um projeto de visualização, mas eu acho que a gente não tem tempo, né? Poxa, já até estourou o nosso tempo. Estamos com 3 minutos após. É que eu não queria te cortar. Já não temos mais tempo de fazer. Então busca o livro Vivências com Jesus e tem lá uma visualização bem orientada pela Maria Clara para trabalhar essa questão de tirar essas mágoas de dentro do nosso coração. Sabe que os irmãos estão perguntando aqui no chat, eu também não soube responder. Como é que eles conseguem agora o livro? Porque no Clube de Arte está esgotado. No Clube de Arte está esgotado e nós aqui na nossa casa ainda temos alguns livros. São poucos, né? Nós temos, eu acho que não chega a 30 livros. Se vocês estiverem interessados, é só ligar para cá. 55 é o número do Brasil, 21 é o operador, 21 é o Rio de Janeiro, né? 2490-2317. 2490-2317. Nossa querida irmã Denise até colocou esse número no chat. Então, o pessoal que quiser está aqui no nosso chat. E a produção também vai colocar aqui para a gente, na descrição do vídeo, esse número para vocês entrarem em contato. Infelizmente, só vai dar para os primeiros que ligarem, né? Mas a gente tem que fazer novas edições, novas, né? Edições, né? Nós temos vontade de fazer novas edições, porque é um livro que marcou muito o trabalho de uma das mentoras da nossa casa espírita, né? Tem quase nada meu ali, é ela mesmo nos dando seu amor, o seu carinho. Ela que estava ali no quadro ao meu lado na semana passada, né? Que lindo. Meus irmãos, falamos aqui hoje, né, sobre o poder do nosso pensamento, o poder da nossa mente, e como esse livro, Vivências com Jesus, da nossa querida irmã Yasmin Madeira, pode nos ajudar. E como o nosso tempo sempre acaba, não tem como a gente segurar o tempo, queria pedir a minha irmã Yasmin Madeira, ela fez isso comigo, a primeira vez que eu vim aqui, para falar as suas palavras finais. Aliás, antes de você falar, eu queria dizer que agora eu estou no lugar certo. Te entrevistando. Ah! Porque não tem condição de eu falar para você. Quem tem mais conhecimento tem que falar, né? Eu faço a que pergunta nada. Curta. E você de jeito explica. Nenhum. De então, jeito minha nenhum. Querida irmã, diz para os irmãos de casa as suas palavras finais sobre o nosso tema e sobre o Vivências com Jesus. Nas palavras finais, eu lembro da Maria Clara quando eu perguntei para ela o que era amar. E como eu ia amar as pessoas e amar a Deus. E ela falou que amar é cuidar, né? Nós precisamos cuidar uns dos outros, olhos nos olhos, precisamos dar mais tempo para os amigos, precisamos nos incomodar mais com os nossos amores e aqueles que se julgam nossos antagonistas. Então nós nos lembramos das palavras de Jesus lá em João, no capítulo 13, né? Meus discípulos serão reconhecidos por muitos se amarem. Que esta seja a saga da nossa vida. Nos amarmos cada vez mais. Maravilha, minha irmã, muito obrigado. Obrigado a cada um de vocês aí de casa, que esteve conosco durante esses minutos aqui, sem dúvida nenhuma, de muito carinho, muito amor. Espero que a gente tenha conseguido transmitir para vocês toda a emoção que está dentro de nós. Espero que vocês estejam aqui semana que vem com a nossa irmã Yasmin Madeira. Semana que vem, no nosso Despertar Espírita, segunda-feira, 19 horas. Um beijo no coração de cada um de vocês e até lá.